Cornos, acorda, acorda, pelo amor de Deus, acorda! A vila tá sendo invadida, tá tendo ataque zumbi, foge daqui, então, cara! Então eu vou dar no pé daqui. Já tem zumbi na porta, cara. A casa tá pegando fogo, vou ter que sair daqui rápido. Meu Deus, eu vou sair pela janela. Eu vou sair aqui por cima. E, cara, já tá cercado de zumbi, eu vou ter que pular. Eu vou fugir aqui o mais rápido que eu conseguir, porque a vila foi atacada, destruiu tudo. Eu vou ter que achar outra vila pra morar. E tem até um zumbi perseguindo os village, village pegando fogo. Cara, que cena. Corre, village. E agora eu que vou ter que correr. Ó, dois zumbis pra cá. Eu vou ter que subir esse morro pra me esconder. Porque não tô tendo como, cara. Como é que devastaram a vila inteira? Ei, meu compadre, come a maçã dos deuses, salva a vila e depois funda outra. Porque essa daqui já era. Ah, então tá bom. Eu vou lá pegar a maçã proibida. Falaram pra mim nunca comer ela. Mas eu vou ter que pegar, né? Tem até um zumbi aqui dentro, cara. Não, não, pera. Foge, village, foge. Eu vou ter que comer a maçã dos deuses e salvar toda a vila. E depois eu vou ter que fundar outra vila. Eu vou comê-la. Nossa, eu nunca senti essa sensação estranha. Cara, eu tô me sentindo com tanto poder. Nossa, eu acho que eu sou capaz até de mudar o tempo com esse poder dessa maçã. Então, que haja luz. Eu não acredito, eu consegui salvar a vila. Os zumbis foram todos derrotados. E bom, aquela vila lá, por mais que eu destruí todos os zumbis, ainda ficou muita destruição. Então eu resolvi sair dela e fundar a minha própria. Eu serei o prefeito dessa vila aqui e eu vou fazer ela prosperar de uma forma que nenhuma outra vila prosperou. Vamos começar fazendo a prefeitura. E a prefeitura está concluída. Vamos entrar aqui dentro para ver como é que ela ficou. E bom, só faltou a porta aqui, né? Mas não tem problema não, a gente coloca. E bom, eu botei duas camas ali para os villagers deitar e a minha caminha. Olha ali onde que eles vão dormir e onde que eu vou dormir aqui. O teto tá bem legal também. Enfim, vamos sair daqui e colocar aqui esse tijolo e depois colocar a minha grande porta. E esse é o resultado, eu achei que ficou até que boa. Bom, acabei de fundar aqui mais três casinhas para os villagers morarem aqui. E esses vão ser os primeiros moradores. Vamos ver como é que os moradores vão chegar aqui. E olha só eles entrando para casinhas deles, porque chegou a noite e eles precisam dormir e não mais trabalhar. Esse daqui tá vindo dormir um pouquinho na minha casa, ó. Eu deixei eles dois aí dormir, como eu já tinha falado, aquelas camas ali são deles e essa daqui é a minha. Então vamos dormir porque amanhã tem mais trabalho, eu quero fundar um ferreiro. Bom dia, village! Bom dia nada, vai comprar pão, vagabundo! Aqui eu vou construir o ferreiro. E bom, esse é o resultado do ferreiro, agora só precisamos de uma biblioteca. Vamos dar uma olhada aqui como é que tá aqui dentro. E bom, é bem comum aqui, eu fiz até com um baúzinho aqui, igual o que é normal que a gente conta por aí. E esse é o resultado da nossa vila, vamos construir a biblioteca aqui. E esse é o resultado da nossa biblioteca, só falta aqui uma porta, então vamos colocar... E bom, agora já temos aqui um instrumento para promover a educação. Tá até aqui dentro o bibliotecário e vamos... Eita, outra porta aqui não, né? Vamos lá para fora porque, bom, por hoje já tá bom, construímos bastante. Os villagers já estão entrando para casa deles. E cara, se você gostou do vídeo até agora, dá um like e se inscreve. Cavalo imundo, sai da minha cama! Como eu tava dizendo, dá o like e se inscreve. E pessoal, comenta o que eu posso estar fazendo aqui na vila para deixar ela mais bonita e elegante. E bom, eu acho que os villagers gostaram dessas construções. Então, até outro dia!